E aí, beleza? Hoje eu vou trazer um vídeo para vocês, né? Que é de um canal chamado Anime Popular. Ele estava sofrendo bullying até verem seu corpo. Então, o link vai estar aí na descrição, né? Então, deixa nos comentários aí, você já sofreu? Eu já sofri bullying, é ruim. Já sofri, só que foi de garotas. Puxava meu cabelo toda hora, me batia. Só porque eu tinha cabelo grande mais bonito que o outro. Mas o link vai estar aí na descrição, bora pro vídeo. Nossa! O Tarrasha foi maldade. E ele é riquinho por isso. Ô, louco. Azaru é um bom garoto que após voltar de uma viagem está totalmente diferente. Muitas garotas da sala gostam dele por ser um garoto simpático, e o chamam para conversar. O problema é que ele sofre bullying de alguns colegas da sua sala, e eles ficaram extremamente irritados ao ver que Mazaru estava sorrindo o tempo todo após voltar de viagem. Você tá é doido. Após verem que ele agora vive sorrindo, resolvem começar a aprontar com ele para que ele pra fique ver se triste ele volta, novamente. Né? Obviamente. Elogiaram o desenho deles. Você tá é doido. Maldade, isso aí, velho. Que férias foi essa? Logo em seguida, após levar um soco, todos percebem uma enorme cicatriz no rosto de Mazaru. E ficam assustados não só com aquele ferimento, mas também pelo jeito de Mazaru. Que férias foi essa? Tudo isso. Eu não estava fora de férias. Oh, louco. Então ele não estava de férias. Então finalmente Mazaru revela que nunca esteve de férias, mas que na verdade ele passou por poucas e boas com pessoas que poderiam até mesmo matar, e que comparado ao que aconteceu antes, as coisas que estavam fazendo com ele, não era nem metade do sofrimento que ele já passou. Você tá é doido, velho. Agora ele é intangível, nada vai afetar ele mais. Você tá é doido, mano. Uma coisa é bullying, outra coisa é aquilo ali, velho. Nossa. É, e os valentão achando que ia conseguir fazer alguma coisa ali. Que, ai, meu Deus, por favor, não me machuca. Maluco, o moleque foi tão machucado ali que eu acho que um soquinho não foi nada, hein. Que isso. É, bizarro. Deixa nos comentários aí o que, que vocês acharam. Se vocês quiserem que eu traga mais vídeo aí deste canal, posso estar trazendo, beleza? Vou ficando por aqui. Depois desse vídeo, até a próxima. Se cuida, hein?